noite, igreja preciosa do nosso amado Jesus Cristo. Que a paz seja com todos em nome de Jesus. Amém? Estamos muito alegres por mais uma vez, mesmo que distantes, estamos juntos, né, para edificar o nosso Senhor, edificar tudo aquilo que Ele colocou nas nossas vidas. E mais uma vez estamos aqui através da TV Vinho Novo, transmitindo este culto de louvor e adoração, de libertação através do nome do Senhor. Eu queria que você, se você pudesse nessa noite, aí na sua casa, no conforto do teu lar, abraçasse esse irmão que está aí do teu lado, se você está em companhia de alguém, apertasse a mão dele bem forte, declarasse a paz do Senhor sobre a vida dele. E com a Bíblia aberta, eu te peço com todo carinho para que você abra lá em Mateus, no capítulo 6. Capítulo 6, o versículo é o versículo 25. Amém? Hoje nós já pregamos sobre esta palavra hoje mais cedo. E o Espírito Santo de Deus está trabalhando na vida daqueles que já escutaram. E eu te peço nessa noite para abrir o teu coração, que o Espírito Santo abra o teu coração, o teu entendimento, para que Ele possa, em nome de Jesus, trabalhar com você, com a sua família e todos aqueles que estiverem próximos de você. Diz assim a palavra do Senhor, capítulo 6, versículo 25. Por isso vos digo, não andeis ansiosos quanto à vossa vida, pelo que haveis de comer ou pelo que haveis de beber, nem quanto ao vosso corpo, pelo que haveis de vestir. Não é mais a vida do que o mantimento, não é o corpo mais do que o vestuário. Olhai para as aves do céu, nem semeiam, nem cegam, nem ajuntam em celeiros, e vosso Pai Celestial as alimenta. Não tendes vós muito mais valor do que elas? Amém? Que possamos refletir nessa palavra, que possamos refletir o quanto de valor você tem para o nosso Deus, o quanto de valor você tem diante o Senhor Jesus Cristo, que deu a única vida, que deu a sua vida, que se sacrificou por você. Sei que nós estamos passando por um momento muito difícil, mas eu te convido nessa noite a entender, a saber, a ter a certeza que o Senhor, Ele te escuta, que o Senhor sabe tudo aquilo que você tem passado todos esses dias, o que nós temos passado. Nenhuma distância, nem profundidade, nem altura, nada pode interferir naquilo que o Senhor sente por você, que é o verdadeiro amor. Por isso eu te convido a fechar os seus olhos nessa noite. Eu te convido de uma maneira tão especial a dizer para Ele nessa noite que você mais uma vez se rende aos braços do Pai, que você mais uma vez possa deixar Ele trabalhar no teu coração. Pai, nós estamos aqui, Senhor, e nós declaramos que precisamos de Ti. Nós declaramos, ó Pai, que somos, ó Pai, inteiramente dependentes do Teu amor, e colocamos a nossa vida diante de Ti, Senhor. Nos colocamos diante do Senhor neste momento e sabemos, ó Pai, que o Senhor está nos escutando. Pai, nós pedimos ao Senhor que venha receber o nosso louvor, venha receber a nossa adoração neste momento, Pai. Coloque, Senhor, em nome de Jesus, as Tuas mãos de poder sobre a vida daqueles que precisam do Teu auxílio, da Tua misericórdia, da Tua graça. De corações, ó Pai, que hoje estão quebrados, corações que estão contritos, corações que estão despedaçados, Pai, venha ressuscitar cada um deles, venha restaurar, Pai, venha purificar, Senhor, venha em nome de Jesus, ó Deus, com Teu bálsamo de Gileade, venha sarar a dor, venha sarar, ó Deus, as feridas, venha fechar, ó Pai, as feridas, venha, Senhor, em nome de Jesus, colocar as Tuas mãos de cura. E nós oramos a Ti, e sabemos, ó Deus, que o Senhor nos escuta, que o Senhor está atento ao nosso clamor, e por isso nós Te agradecemos, Senhor, e adoramos o Teu nome, Te louvamos, Senhor. Ore a Ele. Me escutas quando clamo,
Precisamos de ti, Deus, mais que o ar que respiramos, mais do que a água que bebemos todos os dias. Nós precisamos de ti, Deus, mais do que o alimento que nós comemos. E nós entendemos, ó Pai, o que foi lido na tua palavra, que não há nada, Senhor, não há nada, não há nada com que nos preocuparmos, sendo que o Senhor é o nosso Deus. Oh, oh, oh.
não há, Senhor, não há. Com seus olhos fechados aí na tua casa, meu amado, você tem a oportunidade de dizer a Ele: Deus, não há nada impossível para o Senhor. Não há nada que o Senhor não possa fazer no mundo em que vivemos, ó Pai. Diga para Ele, diga: Senhor, não há nada, não há nada, não há nada. Nada é impossível. Nada é impossível. Nada é impossível para ti. Tens o meu mundo em tuas mãos. Fica mais forte. Nada é impossível. Diga a Ele, diga para ti: nada é impossível para ti, Senhor. Nada é impossível. Nada é impossível. Nada é impossível para ti. Tens o meu mundo em tuas mãos. Eu creio que tu és. Creio que. Pode aplaudir Ele bem forte aí no teu lugar, na tua casa. Oh Senhor, nós te adoramos e bendizemos o teu santo nome. Aleluia. E é por isso que nós somos mais que vencedores. É por isso que nós temos vitória diante de qualquer situação, qualquer circunstância, pois o Senhor está conosco em todos os momentos. Vamos declarar isso bem forte. E não importa a noite, não importa o dia, nós sempre seremos mais que vencedores. Aleluia. Te adoramos, Senhor, com as palmas, louve ao Senhor aí na tua casa, com alegria no teu coração, incomode os teus vizinhos com este barulho santo. Aleluia! Quando a noite fria cair sobre mim, larará, sim, e no deserto eu me encontrar. Como é que é, pastor Marlon? Vive cercado por egípcios e por faraó. Sendo impedido de prosseguir, diga: eu sei. Sei que o teu fogo cairá sobre mim. E eu sei, sei. Sei que o teu fogo cairá sobre mim. E me levará, oh, oh. E me levará em te confiar. Ah, como é que é, pastor Elaine? E me levará em te confiar. Então eu direi: oh.
gratos, que nós temos a gratidão todos os dias da nossa vida pelo ar, por essa oportunidade que você está tendo aí. E se você não tem alguém para compartilhar isso aí do teu lado, saiba que o Espírito Santo de Deus está aí com você. Saiba que nós estamos aí com você. Nós estamos aí do teu lado. Nós estamos te acompanhando espiritualmente. Estamos fazendo com que a semente do Espírito Santo, a semente da salvação, esteja aí no teu lar todos os dias. Estamos orando por você. Saiba que estamos aqui e por isso é o motivo de você agradecer a Deus. Aleluia. Vamos dizer a Ele. Vamos dizer que nós agradecemos a Ele. Vamos dizer que somos gratos todos os dias. Diga. Eu te agradeço, Deus, por se lembrar de mim. E pelo teu favor é o que me faz crescer. Eu vivo pela fé e não vacilo. Eu não paro e não desisto. Por quê? Eu sou de Deus, eu sou de Deus. Te louvamos. Agradeço, Deus, por se lembrar de mim e pelo teu favor. Eu me faz crescer. Eu vivo pela fé e não vacilo. Eu não paro, eu não desisto. Eu sou de Deus. Você mudou a minha história e fez o que ninguém podia imaginar. Você acreditou que isso é tudo. Diga, sou vivo. Nós estamos fazendo aqui não teria nenhum fundamento, não teria importância se nós estivéssemos fazendo para o homem.
Mas nós estamos entregando tudo isso ao Senhor. E eu tenho certeza que aí na tua casa você está fazendo o mesmo. E por isso Ele está atento a você. Ele está atento a você. E Ele está recebendo todo esse louvor, toda essa adoração. Você pode estar em meio às lágrimas, em meio ao sofrimento. E todas as suas lágrimas serão transformadas em paz, em vitória. Por isso, clame a Ele mais uma vez. Meu Jesus, Salvador, outro igual não há. Todos os dias. Todos os dias. Quero louvar as maravilhas de teu nome, alegre te
incomparáveis são tuas. Levante as suas mãos, levante as suas mãos e diga pra ele: incomparáveis são tuas. Obrigado, Senhor, por mais essa oportunidade, Deus. Obrigado por receber o nosso louvor. Obrigado por receber. Obrigado, Deus. Nós dedicamos tudo isso ao Senhor. Colocamos a nossa vida diante de Ti, Deus. E queremos, ó Pai, pedir ao Senhor que venha falar conosco. Obrigado porque sentimos a Tua presença aqui neste lugar e isso é a resposta que precisamos. Mas fala conosco, Pai, através do pregador dessa noite. Usa, Senhor, da boca do pregador, do mensageiro, e fala conosco em nome de Jesus. É o que nós pedimos. Amém e amém. Se você pode, aplauda o Senhor aí na tua casa e vamos receber o Bispo Leomar em nome de Jesus. Glória a Deus, aleluia. Louvado e engrandecido seja o nome do Senhor. Amém. Você que está aí na sua casa nos assistindo, quero te cumprimentar, que Deus possa abençoar a sua vida, que você possa ter a certeza que Deus ele está trabalhando na sua vida, que você abriu as portas da sua casa através de um televisor, através de um celular, você está traindo bênção para a sua casa. Amém? Um momento do louvor, que o louvor está acontecendo aqui, que está sendo transmitido na sua casa. Os anjos do Senhor, Ele está contemplando aí na sua casa, Ele está te protegendo, Ele está acampa ao seu redor. Amém? Amém, glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Eu queria te convidar a fazer uma oração comigo. Queria pedir a tecla lá atrás para pôr um fundo musical para nós, se tiver como. Amém? Queria te convidar aí na sua casa, feche os seus olhos. Vamos fazer uma oração antes de entrar na palavra. O Senhor ele tem mais ainda para a sua vida nesta noite. Eu creio que talvez você ligou o celular, ligou a televisão aí, está assistindo, pensando assim: ó, que louvor maravilhoso, amém, foi bênção demais. Mas chegou um momento que o Senhor ele vai descer na sua vida com a palavra. Então eu te convido a se atentar. Por um momento, feche seus olhos, esqueça que você está na sala da sua casa, esqueça que você está aí no lugar que você tem costume aí, na sua rotina de estar. Feche os teus olhos e comece a contemplar a presença de Deus, a presença do Espírito Santo na sua vida, e eu tenho certeza que essa oração sua vai chegar no trono de Deus, e Deus vai descer com resposta para a tua vida através da palavra. Então feche os seus olhos, aí mesmo na sua casa, coloque a mão na altura do teu coração, e ore comigo. Senhor, meu Deus e meu Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, muito obrigado. Obrigado, Deus, porque o Senhor tem cuidado de nós, ó Deus. Obrigado, porque nós podemos contemplar, ó Deus, a Tua mão poderosa sobre a nossa vida, ó Deus. Nós podemos contemplar, ó Pai, o Teu carinho, o Teu amor, a Tua misericórdia se renovando, ó Pai, a cada manhã na nossa vida, ó Deus. Muito obrigado, ó Pai. Em nome do Senhor Jesus Cristo, nesta hora, ó Deus, nós pedimos ao Senhor que desça, ó Pai. Desça com o Teu poder, desça com a Tua graça, Pai. Desça, ó Deus, com a Tua revelação através da palavra, que o Teu Espírito Santo possa sentir a vontade no nosso meio, ó Pai, e que vidas possam ser restauradas, fortalecidas, ó Pai, e transformadas através da Tua palavra. É o que nós te pedimos nessa noite, em nome do Senhor Jesus. Amém, Jesus, glória a Deus. Que Deus possa abençoar a sua vida poderosamente, e abra a tua Bíblia, a tua santa e gloriosa palavra do Senhor, lá no livro de 2 Crônicas. Amém? Nós vamos meditar na palavra do Senhor, no livro de 2 Crônicas 2 até o verso 5. Amém? 2 Crônicas 20, verso 2 até o 5. Amém? Deus vai falar na tua vida. Então você que está aí na sua casa, preste atenção. Esqueça talvez algo que te entristeceu nesse dia, algo que tentou tirar sua paz. Esqueça, você está diante do Deus Todo-Poderoso, e Ele é o grande Eu Sou. Ele tudo pode na sua vida. Então dá um momento da sua atenção agora 100% ao Senhor. Volte o seu coração para o Senhor. Amém? Vamos ler no 2 Crônicas 20, versículo do 2 ao 5. Amém? Glória a Deus. Diz assim:
a santa e gloriosa palavra do Senhor. Então informaram a Josafá: um exército enorme vem contra ti de Edom, do outro lado do Mar Morto. Já está em Azazon-Tamar, isto é, em Gedi. Alarmado, Josafá decidiu consultar o Senhor e proclamou um jejum em todo o reino de Judá. Reuniu-se, pois, o povo vindo de todas as cidades de Judá para buscar a ajuda do Senhor. Josafá levantou-se na assembleia de Judá e de Jerusalém, no templo do Senhor, na frente do pátio novo, e orou. Amém? Diz assim o versículo 5, para você deixar cair no teu coração: Josafá levantou-se na assembleia de Judá e de Jerusalém, no templo do Senhor, na frente do pátio novo, e orou. Amém? Glória a Deus, santo é o nome do Senhor. Irmão, nós vamos meditar nessa palavra. Conseguiu colocar o fundo para nós aí? Amém? Glória a Deus, amém, santo é o nome do Senhor. Irmãos, vamos meditar um pouco nessa palavra. Antes de entrar na palavra, eu quero fazer uma pergunta para você, e você se pergunte para você mesmo: como está a sua vida? Como está o seu coração? Como está a sua casa? Como está a sua vida espiritual com o Senhor? Por que que eu estou te perguntando isso? Porque é natural, irmãos, em momentos de desespero, nós temos atitudes desesperadas. É comum, diante de uma necessidade de uma resposta rápida, nós reagirmos, nós buscarmos aquilo que talvez vem na hora para você ter uma resposta rápida, e esquecemos que tudo na nossa vida está no controle do Senhor, e tudo, toda resposta, toda direção, ela vem do Senhor. Então, o que eu quero dizer na sua vida nessa noite, antes de nós entrarmos na palavra, é que não importa a circunstância, o que importa é a direção que você vai tomar. O que importa não é o que está acontecendo, o que importa é a sua atitude diante do que está acontecendo. A circunstância não pode determinar a sua atitude, a sua decisão, porque a circunstância ela é momentânea, ela é passageira, mas as decisões, as atitudes, elas têm consequências que duram por muito tempo. Então, com esse pensamento, permita essa palavra cair no teu coração, e você vai ver o Senhor, ele vai começar a trabalhar na sua vida. Então, vamos entrar na palavra. Irmãos, eu creio que todos conhecem, se não já ouviu falar, da história de Josafá. Josafá, um rei, que quando assumiu Israel, Judá estava na idolatria terrível. Então ele começa a fazer um pacto com o Senhor de restaurar o culto ao Senhor naquele lugar. Leva o povo a orar, a buscar o Senhor. Só que, irmãos, por você orar e buscar o Senhor não quer dizer que tudo vai bem na sua vida, não. Que você vai estar blindado de problemas, de dificuldades. Josafá orava, buscava o Senhor, restaurou os cultos ali em Judá. Banindo a idolatria daquele lugar. Mas de repente vem uma notícia que surpreende Josafá. Irmão, talvez você ora, você busca o Senhor, você clama, você jejua, mas chega notícia na nossa vida que nos surpreende. Até alguns meses atrás estava tudo normal, tudo cômodo, tudo como tem que estar. Mas de repente vem uma notícia que nos surpreendeu, pegou todo mundo de surpresa. Um vírus que tira a tranquilidade, a paz das nações. Uma notícia que levou muitos a desesperar. Com Josafá não foi diferente, irmãos. Talvez a circunstância ali não foi um vírus, mas foi pior. Eram nações que se juntavam e já estavam ali ao redor de Judá para entrar para dentro e tomar tudo que era deles. Talvez essa situação que você está vivendo, essa pandemia tem te colocado dentro de casa, seus recursos têm ido embora, têm tomado aquilo que é seu, têm ido embora, talvez as reservas que você tem feito, está indo embora. Josafá estava orando, clamando ao Senhor, restaurando Judá, e de repente é surpreendido por uma notícia.
chega um mensageiro e diz: Josafá, tem milhares e milhares de soldados ali acampando ao redor do muro. Tem nações que se uniram contra Judá, está ali para guerrear, e nós não somos nada diante deles, porque eles são uma multidão. Irmãos, lembra do que eu disse no início? A circunstância, ela não pode determinar a sua atitude. Irmãos, eu confesso, se fosse eu ali na situação de Josafá, talvez eu iria olhar para o Senhor e falar: Deus, começa a chorar. E falar: Senhor, estou restaurando o culto ao Senhor aqui dentro de Judá. Estou tirando a idolatria. O Senhor permite que nações se juntem contra mim. Irmãos, talvez essa palavra seria a minha com o Senhor. Qual tem sido a sua palavra com o Senhor diante dessa situação de dificuldade que o mundo enfrenta? Diante desse vírus que tem tirado a paz de muitas pessoas? A circunstância tem determinado a sua atitude? Ou você tem feito como Josafá? Josafá, irmãos, recebe aquela notícia, que era uma notícia terrível. De repente, sabe o que ele faz? Lá no versículo 5 diz assim: Josafá levantou-se na assembleia de Judá. Irmão, Josafá não correu e escondeu no palácio. Josafá não correu, não escondeu ali debaixo de uma cama. Josafá não correu e escondeu numa armadura, não. A palavra diz que Josafá se levantou. Em tempos difíceis, irmãos, pessoas que não se posicionam pelas circunstâncias, elas se levantam. Elas não se escondem. Elas não vão procurar refúgio com medo, não, porque elas sabem que é o Senhor quem é a sua força e a sua fortaleza. E não importa o que aconteça, mil cairão ao nosso lado, 10 mil à nossa direita, mas nós não seremos atingidos. Josafá sabia disso. Então a palavra diz que Josafá levantou-se na assembleia de Judá e de Jerusalém, no templo do Senhor, na frente do pátio novo, e orou. Irmãos, a circunstância era terrível. Milhares e milhares de soldados cercando Judá. Era uma situação onde todos, diante do templo do Senhor, e ora ao Senhor. O que vai trazer resposta para a sua vida, irmão, para essa situação que você está vivendo? Não é nada que o governo está fazendo. Ele tem que fazer mesmo para resolver o problema, porque é competência dele. Mas isso não vai resolver seu problema. Não é ninguém que vai resolver para você. É você que vai resolver como servo do Senhor. Se levante e se posicione diante da dificuldade. Não permita a circunstância determinar a sua atitude. Seja valente. E Josafá foi valente. Eu quero parar um pouquinho na palavra aqui e quero te dar um toquinho na sua mente para ela abrir e para você rasgar o seu coração nessa noite diante do Senhor. Eu já disse aqui e repito que, como o apóstolo diz, o Brasil é o segundo Israel do Senhor. Deus escolheu essa terra desde o início da formação do mundo. Deus já tinha escolhido essa terra com o nome Brasa para ser a segunda Israel. Então, irmãos, assim como o inimigo tramou contra Israel para impedir que cumprisse o propósito de Deus ali, ele trama contra o Brasil. Saiba você que nossa luta não é contra partido político. Nossa luta não é contra cidadão nenhum. A nossa prometida era a notícia que trazia. Sai navios de Portugal, a deriva ali no mar, e acham uma terra. E essa terra, eles colocam o nome de Brasil. E Portugal manda perguntar: o que tem nessa terra desconhecida? Pedro Vaz Caminha escreve assim: essa terra é boa, tudo que planta dá. Irmãos, isso aí é história. Quem estuda sabe, ele escreveu e mandou para Portugal de volta: essa terra é boa, tudo que... uma terra que tudo que você planta produz durante o ano, toma, que o ano todo se produz mantimento. Isso é um propósito de Deus, e o inimigo, desde o descobrimento do Brasil, tem trabalhado para destruir essa terra. Mandou para cá escravos, depois mandou maldição para a nossa terra, escravizaram nossos índios, e a nossa terra vem sendo só sucateada de lá para cá.
Mas eu tenho uma palavra para você nessa noite. Em vez de você reclamar o Senhor a situação, comece a agradecer, porque você é privilegiado de ter nascido no Brasil, a segundo Israel do Senhor. Então, ao invés de ficar reclamando, comece a profetizar sobre essa terra. Começa a dizer: Senhor, eu acredito na tua promessa. Eu sei que essa terra é uma terra prometida. Essa terra é uma terra que daqui vai ser o celeiro do mundo para missionários. Essa terra é uma brasa que o Senhor escolheu. Começa a profetizar sobre essa terra. Se levante, não permita que a circunstância domine as suas atitudes. Nós somos separados, somos diferentes. O Brasil é uma terra escolhida por Deus. Pode tentar o inimigo da forma que for, ele não vai conseguir, porque a palavra do Senhor diz que seta nenhuma, porta nenhuma, nada prevalecerá contra aquilo que Deus escolheu, aquilo que Deus levantou, e o Brasil foi escolhido pelo Senhor, e você está nessa terra escolhida e abençoada. Então começa a profetizar. O inimigo, irmãos, ele trabalha com circunstâncias terríveis. Coloca medo, porque onde há medo não há fé. Você quer ver para você ver como que é terrível? O inimigo tem trabalhado nesses dias para colocar medo no seu coração, no meu. Porque um coração medroso, ele não se levanta e se posiciona. O medo e a fé, um trabalha oposto ao outro. Você quer ver um exemplo que tem na Bíblia? Jesus chama Pedro para andar sobre as águas. Pedro, venha. E Pedro olhava para Jesus e Pedro tinha fé no coração dele, porque ele não estava olhando para a circunstância, ele estava caminhando em direção ao mestre. Pedro começa a caminhar sobre as águas. Quando Pedro olha para a circunstância, aquela escuridão, aquela água, Pedro começa a afundar, porque começou o medo e saiu a fé. Irmãos, não vamos permitir que o mundo direcione a nossa vida, não. Você liga a televisão o dia todo, Covid, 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 Covid. Irmãos, para de ouvir o mundo. A nossa vida, ela só chega ao fim quando Deus diz que chega. Não é vírus que vai te pegar. Não é nada que vai te parar, porque você só para a hora que Deus determinar que você vai parar. E não estou te falando isso porque eu creio também, mas sabe por que eu estou te falando isso? Porque 99% de chance que eu peguei esse coronavírus no início. A pastora Aurora, a pastora Shirley, o pessoal aqui contemplou. Eu fiquei 3 dias deitado com febre, com tosse, com todos os sintomas. Fui numa UPA, eles falaram comigo: ó, 99% de chance, você está com coronavírus, você não pode ficar aqui, você procura um hospital. Aí eu olhei, cheguei em casa, com falta de ar, com muita febre, dor no corpo. A pastora Aurora falou assim: bispo, eu creio que isso é inimigo tentando te parar, mas esse vírus não vai parar, servo de Deus, não. Vou pegar um óleo ungido ali que eu trouxe de Israel e vou te ungir, esse mal vai sair. Irmãos, eu tinha ficado 3 dias deitado de cama, com febre, tremendo, com falta de ar. Para mim, no banheiro eu ia arrastando sem aguentar. Cheguei ali, a pastora Aurora orou, me ungiu. Irmãos, com 20 minutos, eu já estava recuperando da febre. Durante o dia eu fui recuperando da falta de ar, à noite eu já estava 100% curado. Não existe, irmãos, pode inventar vacina, Deus vai abençoar que vai ter a vacina, vai ter um remédio para curar, mas a nossa cura, ela vem do alto. Eu vou fazer uma comparação para você entender. Hoje nós temos aqui no Brasil um embaixador dos Estados Unidos. Tem ali onde ele fica, e tudo que vem para ele vem dos Estados Unidos. Todo o mantimento, tudo para ele sobreviver vem dos Estados Unidos. Se ele contrair uma doença aqui, o remédio vem dos Estados Unidos, porque ele é um embaixador dos Estados Unidos. Olha só para você, de onde nós somos embaixadores? Nós somos embaixadores dessa terra, não, irmãos, nós somos embaixadores do céu. O nosso mantimento vem do céu, o nosso remédio vem do céu, tudo o que você quiser vem do céu, basta você ter fé e confiar. E Josafá teve fé e confiou. E a palavra diz assim, que depois que Josué orou, diz a palavra do Senhor, lá no versículo 17, Deus respondendo a atitude de Josafá.
que não foi uma atitude baseada em circunstâncias, mas baseada na fé que ele tinha no Senhor. Diante daquela oração, daquele posicionamento do homem de Deus, Deus desce com a palavra e diz lá no versículo 17, vocês não precisarão lutar nessa, escuta irmão, vocês não precisarão lutar nessa batalha, tomem suas posições, permaneçam firmes e vejam o livramento que o Senhor dará a Judá e a Jerusalém. Irmãos, olha o que diz na parte B do versículo 17, tomem suas posições, tomem suas posições. Você tem se posicionado, irmão? A batalha não é nossa, não. Era necessário Deus sacudir esse mundo da forma que está sacudindo mesmo. Tinha que acontecer para os cristãos verdadeiros ser separados dos que não são. A palavra do Senhor diz, e outra vez vereis a diferença do que serve a Deus e do que não serve. Mas como seria feita então essa separação do que serve e do que não serve? Porque estava tudo misturado. Era necessário Deus sacudir esse mundo para outra vez ver a diferença do que serve e do que não serve. E nesses últimos dias, nessas dificuldades que está acontecendo, o Senhor está levantando pessoas comprometidas verdadeiramente com a palavra dele. Vai ser separado os que são dos que não são. Quando Israel saiu do Egito e os egípcios foram mortos no Mar Vermelho, no Egito era pranto, era choro, mas do outro lado do Mar Vermelho era grito de glória e louvor de adoração. Não se baseie com o mundo, irmãos. O mundo está jaz do maligno, mas nós estamos na dependência 100% do Senhor. Quem determina a sua prosperidade, a sua felicidade, a sua sobrevivência, não é o mundo, é o Senhor. Então se você entristeceu, talvez você sentou nesse sofá já angustiado, ah, eu estou cansado de ficar dentro de casa, ah, eu estou cansado disso, irmão, se posicione. A palavra diz no versículo 17, a parte B, tomem suas posições, permaneçam firmes. Primeiro, tome sua posição. Qual posição? De servo de Deus, de Josafá, que levanta, ao invés de chorar, de reclamar, levanta e ora ao Senhor. Essa é a posição. E depois a palavra diz, permaneçam firmes. Porque não é fácil, mas permaneça firmes. E continua, e vejam o livramento que o Senhor lhes dará. A palavra diz, e eu não vou alongar mais, para nós finalizarmos. A palavra diz que quando Josafá se prostrou, organizou toda a sua equipe, porque irmãos, Josafá não sabia guerrear não, porque Josafá adorava era o Senhor. Josafá não estava tão preocupado em fazer exércitos para lutar não. Ele estava preocupado em restaurar culto ao Senhor, porque a idolatria tinha tomado Judá. Quando você coloca o seu coração no Senhor, você não precisa se preparar para a batalha não, Deus luta por você. Se você tem aproveitado esse tempo que está em casa para louvar, para adorar o Senhor, para ler a palavra, para meditar, saiba que a luta é do Senhor, Ele está lutando em seu favor, não é necessário você empunhar a espada. E a palavra diz então que Josafá colocou os levitas na frente para entoar cânticos ao Senhor. Irmãos, imagina que loucura, qualquer general dele tinha falado de Josafá, você é doido. Uma batalha dessa que praticamente já está perdida, ao invés de você colocar seus melhores escudeiros, melhores homens de batalha na frente, você coloca levita. Mas irmão, Josafá sabia que aquela luta ali era espiritual, que Deus já tinha dado a vitória. Ele começava já a agradecer ao Senhor antes de ter vencido, porque ele sabia que a vitória era certa. E a palavra diz que quando Josafá chegou ali para guerrear, Deus já tinha colocado confusão na cabeça dos inimigos e um tinha matado o outro. Quando Josafá chegou ali, foi só colher despojos. E a palavra diz que 3 dias colhendo despojos, eles não conseguiram colher todo o despojo que estava, toda a riqueza que estava ali com aqueles soldados do inimigo. Irmãos, não tenha medo. Tudo o que está acontecendo no mundo contribui para o nosso favor, porque todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Cristo. Talvez quando aquelas nações estavam se unindo ali em reuniões para enfrentar Judá, eles falavam assim, vamos levar o máximo de homens, de armas,
de couraça, do que nós tivermos, que nós vamos vencer Judá. E Deus olhando lá de cima e falando: junta, junta mais, pode juntar, porque vai ser tudo do meu povo. Irmãos, a nossa visão ela é fadada ao humanismo, a carne aqui limitada. Agora a visão de Deus é ampla. Se não fosse para o nosso bem, Deus não estava permitindo nós passar por tudo isso. Se não fosse para Deus levantar uma igreja fortalecida depois dessa situação, Ele não permitiria nós passarmos por isso. Então talvez a nossa visão limitada vê um exército enorme vindo, mas Deus está vindo, olhando e vendo vir despojos, vir riqueza. Porque depois que passar essa crise, irmãos, essa pandemia, esse vírus, a igreja do Senhor vai levantar mais fortalecida, vai levantar mais próspera, vai levantar com mais ousadia, porque o mundo vai saber que eles podem ter o que tiverem. Se não tiverem o que nós temos, eles não têm nada, porque nós temos Deus, e é Ele quem nos sustenta, é Ele quem nos mantém de pé. Pode cair o mundo para lá, pode cair outro para cá, nós estamos de pé, porque a nossa força, ela vem é do Senhor. Então no seu lugar, aí na sua casa, eu te convido a você ter liberdade com o Senhor. Nós já estamos finalizando, mas eu não podia deixar de fazer essa oração com você. Se você tiver vontade de ficar de pé aí no seu sofá, fique. Se você tiver vontade de pegar a mão do seu cônjuge, de um amigo, de um irmão, de um pai, de uma mãe, de um familiar que está aí perto, pegue. Se você não quiser pegar, abrace o Espírito Santo nessa noite que está aí. Coloque as mãos sobre o seu peito e comece a dizer: Deus, me perdoa. Me perdoa que o Senhor está juntando riqueza de despojos para mim, e eu estou com medo do exército que está vindo. Se levante nessa noite, meu irmão. Deus está te pedindo, te chamando para se posicionar, para se levantar e permanecer firme, porque você verá o livramento do Senhor. Essa luta não é sua, não é minha, ela já está vencida, porque fiel e verdadeiro é aquele que nos chamou. Aquele que prometeu é fiel para cumprir. E você não morrerá enquanto os sonhos do Senhor, os seus sonhos, não se concretizar. Receba essa palavra na sua vida nessa noite. Talvez até esse momento você ficou triste, angustiado, sem saber o que virá amanhã, porque as incertezas são muitas. Como Josafá também, talvez quando recebeu aquela notícia, ele não tinha ainda certeza do que iria acontecer. Mas sobretudo, a circunstância não determinou a atitude daquele homem, porque ele preferiu confiar no Senhor, ter fé, do que se limitar a acreditar no que a visão dele via. A visão dele enxergava um exército numeroso, mas a fé dele dizia: diante do Senhor isso é pó, diante do Senhor isso não é nada. A visão de Josafá enxergava um Judá amedrontado diante de um exército numeroso. A visão humana de Josafá enxergava um reino destruído, a guerra perdida, mas a fé de Josafá mostrava que tinha um Deus que guerreava em seu favor, que bastava ele se levantar, se posicionar e permanecer firme, que a vitória era questão de tempo. Irmão, o livramento na sua vida, a vitória na sua vida é questão de tempo. Confia, espera, se levante, permaneça fiel, e o Senhor vai descer sobre a sua vida como sobrenatural. Feche os seus olhos nessa noite. Nós vamos ministrar um hino aqui, e no momento da ministração desse hino, eu quero que você permita o Espírito Santo de Deus entrar na sua casa, na sua vida e agora no seu lar. Eu não sei o que você tem passado, qual angústia, eu não sei qual decepção, qual frustração, mas eu quero te dizer que o Espírito Santo está arrancando tudo nessa noite do seu coração. Pensamento de dor, de angústia, de tristeza, eu te expulso agora de cada coração e cada vida que está aí, pedindo ao Senhor agora o livramento, e profetizo agora sobre essas vidas o Espírito Santo de alegria, de contentamento, de cura. Receba na sua vida, e você que está na sua casa, receba. Sinta esse hino como a ministração do Senhor sobre a sua vida. Se você souber, louve aí da sua casa. Se você não souber, receba como uma profecia sobre a sua vida. Que não vai deixar oh. essa luta me matar. Dizer
desespero me tomar, uma expressão que seja a situação, o controle ainda está na palma de tuas mãos. Aleluia, Deus, receba, eu tenho, receba Deus, na sua vida, na sua casa, no seu lar, vai deixar essa ministração, essa luta me matar, desespero me tomar, uma expressão. Aleluia. Que seja a situação, o controle ainda, glória está a Deus, na palma de tuas mãos. O choro dura uma noite, mas a alegria, oh, alegria, ela vem pela, ela manhã, vem pela manhã. Pela manhã, tenha eu creio, fé. Eu creio. Noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Eu creio, creia, eu creia, creio que o Senhor está te alegrando nessa noite. Ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vide, e o produto da oliveira minta, todavia eu me alegrarei. Todavia se alegre no Senhor, se alegre, se alegre, oh Deus, nos alegramos no Senhor, Espírito Santo, nós nos alegramos no Senhor. Ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vide, e o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei. Todavia me alegrarei, todavia me alegrarei. E o choro dura uma noite, oh, o choro dura uma noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio. Noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Mas o Senhor lhe permanece fiel. Eu creio. O Senhor lhe permanece fiel. Ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vide, e o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei. Todavia me alegrarei, todavia me alegrarei. Oh, ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vide, e o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei. Todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei. Aleluias, aleluias, irmão, todavia se alegre no Senhor. Todavia se alegre no Senhor, por mais que o fruto minta, por mais que não haja esperança no mundo, a nossa esperança ela está depositada no Senhor. Todavia eu me alegrarei, todavia eu me alegrarei. Receba essa palavra no teu coração, se alegre no Senhor. Não permita que nenhuma situação determine, nenhuma circunstância determine a sua atitude, porque a sua atitude, a sua decisão, ela tem que vir do Senhor, inspirada pelo Espírito Santo, e você vai começar a viver o melhor do Senhor. Que Deus possa abençoar a sua vida. Eu quero te dizer, sinta o Espírito Santo de Deus te fortalecendo. Eu não sei quanto tempo vai durar essa pandemia, se é uma semana, se é 15 dias, se é um dia, se é um mês, se é dois, não sei. A incerteza ela está pairada no ar e no mundo. Mas você sabe o que é que eu te falo, o que é que eu tenho certeza? Eu tenho certeza que se durar um dia,
O Senhor é a minha força e a minha fortaleza. Se durar um mês, a alegria do Senhor é a minha força. Se durar um ano, todavia eu me alegrarei. Vou me colocar de pé. Vou permanecer fiel. Porque eu sei que nós sairemos como igreja marchando, marchando em direção ao alvo, e nada vai nos parar, porque lá na frente é um Deus que vai caminhando em nosso favor, abrindo passagem, tirando todo empecilho, e nós estamos atrás dele seguindo, e eu vou seguir é com fé, amém? Que Deus possa abençoar a sua vida, rica e poderosamente, glória a Deus, santo é o nome do Senhor. Agradeço o Ministério Vinho Novo pela participação, amém, irmão? Você que está aí na sua casa, sinta o Espírito Santo de Deus pegando o seu coração na mão aí agora, enchendo a sua alma de alegria. Não importa a notícia que você receba amanhã, nada vai te abalar, porque o Senhor é a sua fortaleza, a sua rocha, a sua força, amém? Que Deus te abençoe rico e poderosamente. Nós já estamos no nosso horário. Queria agradecer você na sua casa que está nos acompanhando. Continue nos acompanhando. Domingo às 19 horas, nosso grande culto de celebração, adoração ao Senhor. Faça o seguinte, você já está nos acompanhando, você está vendo que é bênção para a sua vida. Faça da sua casa uma casa de Obed-Edom. Mas como assim, eu não, como é que eu vou fazer? Não pode aglomerar? Não, não pode não. Mas se na sua casa é você, sua esposa, convide mais dois. Ah, mas na minha casa já tem cinco. Mande o link para um amigo seu e fala, estou participando de uma coisa que é bênção. Mande o link, aí falar o que é, não, entra aí, domingo às 19 horas, não entra antes não, vai entrar domingo às 19 horas, convide alguém, amém? E Deus vai abençoar a sua vida rica e poderosamente. Amém, amém, glória a Deus. Irmãos, eu queria convidar você, né, chega o momento do dízimo da oferta, você que está preparado aí, né, já fez no, na tua casa, porque tem um link aí, né, aparecendo os dados aí no rodapé, do seu celular, da sua televisão, com os dados bancários, amém? Nós não estamos podendo ainda nos reunir para dizimar, ofertar, mas você dizima e oferta através da transferência, e o seu comprovante nós vamos ungir, abençoar e orar pela sua vida, amém? Para Deus te prosperar cada dia mais. Deus, ele tem um propósito, irmãos, nesses dias, e como eu disse aqui no início, de separar os que são dos que não são. Outra vez vereis a diferença do que serve a Deus e do que não serve. Então continue sendo fiel, permaneça, que Deus vai te honrar grandemente, amém? Eu quero orar pela sua vida, você aí no, na sua casa, né, você que vai fazer talvez uma oferta amanhã, um dízimo amanhã, através de transferência, eu vou orar pela sua vida, você que já fez, também vou orar, você que está pensando em fazer, eu vou orar também para Deus te abençoar, amém? Senhor meu Deus e meu Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, eu te oro a Ti, ó Deus, te agradeço por tudo que o Senhor tem feito na nossa vida, o Senhor tem sido fiel, ó Pai, muito obrigado, ó Deus, agora eu te peço por cada dizimista, ofertante, cada um que tem entregado um dízimo, uma oferta na tua casa, ó Pai, que o Senhor abençoe, ó Pai, prospere, abre as comportas do céu sobre essas vidas, ó Pai, em nome do Senhor Jesus, amém, Jesus, glória a Deus, que Deus abençoe a sua vida. Irmãos, nós já estamos finalizando, já vou fazer a oração e a bênção apostólica. Só que antes, agora, já na oração, para finalizar, nós vamos orar pela Miriam, amém? A netinha da missionária Jane. Vamos orar para Deus estar abençoando a vida dela e também abençoando sua vida. Você que está na sua casa, né? Que Deus possa te abençoar poderosamente. Para mim, irmãos, é um desafio estar aqui pregando para vocês diante da câmera, porque eu sou muito inquieto. Quem já acompanhou minhas pregações aqui, eu rodo esse altar dos dois lados andando. E a hora que eu assumi a palavra, já veio o pessoal da tecla, ele enquadrou assim e falou, ó, é aí, não sai não. Falei, misericórdia, amém? Mas a gente vai adaptando porque é bênção. Mesmo depois que passar essa pandemia, nós vamos continuar transmitindo ao vivo, porque Deus tem alcançado muitas vidas através dessa oportunidade da transmissão, amém? Então, Deus abençoe sua vida, eu vou orar pela sua vida, se coloque de pé mesmo no seu lar, amém? Vamos finalizar, vou estar orando para que Deus abençoe o seu fim de semana, que seja de alegria, em nome do Senhor Jesus.
Senhor, meu Deus poderoso e eterno Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, nós queremos te louvar, te adorar, te engrandecer, ó Deus, por tudo que foi feito nesse lugar, pelo período do louvor, pelo período da palavra. Obrigado, Senhor, pela tua presença neste lugar. Obrigado, Espírito Santo, pela tua presença em cada lar, ó Deus, que está com a televisão ligada, com o celular acompanhando, ó Deus, que o Senhor esteja abençoando rico e poderosamente, ó Pai, que a presença do Seu Espírito Santo seja real neste lar, nesta casa, ó Pai, que seja um fim de semana de alegria, de conquista, ó Pai, sim, Deus, de realizações. Eu profetizo sobre a vida de cada um, ó Pai, em nome do Senhor Jesus. E agora, ó Pai, te peço também pela vida da Miriam, ó Deus, que o Senhor esteja abençoando ela, guardando, protegendo, ó Pai, sim, Deus, em nome do Senhor Jesus Cristo, visita aquela vida nesta noite, ó Pai, em nome do Senhor Jesus, abençoe a vida de cada um, em nome do Senhor Jesus, amém. Jesus, glória a Deus sobre as nossas vidas, hoje e sempre, em nome do Senhor Jesus, amém. Jesus, e a profecia: 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido.